tive um sonho de encontrar uma fã bem pessoalmente, sem ser por um filme. Aqui tem uma menininha, vem se apresentar. Ai, eu sou a Aninha, sou fã de você. É sério? Sim. Eu sou a fã da Rainha da Divina Nova. Se você não assistiu, assiste, porque teve mais. Juntas nós somos melhores amigas. Eu sempre tive um sonho, eu também. Eu sempre tive um sonho. Ei, essa é minha cama. Ups. Ei, ela é minha fã. Ah, desculpa. Eu sempre tive um sonho. Era conhecer você. E o meu sonho era conhecer você. Sério? Eu sempre tive um sonho de conhecer um fã. Eu sempre quis ver ele pessoalmente. Mente. Eu sempre quis ver um fã pessoalmente. Eu encontrei uma fã bem aqui e eu amei. Encontrei uma fã aqui. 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 Somos amigas para sempre. Verdade.